escola. Valeu! Abraçar e dar beijinhos, mostrar o meu carinho. São coisas que não fiz quando ele estava vivo. Valeu! Eu corro para o meu quarto e choro com agonia. Valeu! Quando eu olho para o lado, faltam tantos da família. Valeu! Agora quero e não posso. Que demonstrei que decidi hoje deixar de remorso. Toma.